Mais uma introdução. Mais uma introdução. Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Breath of Fire 3. Um motivo de eu estar atravessando a ponte é porque, tipo, da última vez eu tinha ido pegar as habilidades com o Peco aqui e ficou faltando uma. Aí eu fiquei, ué, mano, se ficou faltando uma é porque faltou subir um level, pelo menos. Não sei, mas a possibilidade é que falta um level é grande. Só vou ter que falar com ela com o Peco. Você voltou. Então é hora de compartilhar minha sabedoria, é? Ué? Será que falta mais um level? Na verdade, eu acho que o P é à toa. Eu tenho quase certeza agora que ela só dá 3 habilidades. Tava achando que dava 4, porque tem alguns mestres que dão 4. Mas enfim, o motivo principal de eu estar com isso é porque tem um mestre aqui que eu não tinha ido e eu tinha esquecido desse detalhe. Só que aqui, né, tava meio difícil da última vez que eu vim aqui porque o Peco estava muito fraco. Não que agora ele seja forte, aí tá menos fraco. Hawks Ring, nem sei o que faz. 800, olha só, mano, várias paradas, vários dinheiro aqui, eu dando bobeira, podia ter vindo aqui muito antes. Aí eu venho aqui, ó, com o pé, pego o impulso, play. Não é isso não? Vamos ver o que mais tem para esse lado aqui. Cheia vitamina, não tem mais nada para cá mesmo. Pô, até a Nina batendo no mato esses caras, cara. Mas o Peco não, o Peco tá muito fraquinho, tadinho. Ah, tem esse item, escravassax. Provavelmente é uma espada que ia ser boa pra mim há um tempo atrás, mas que agora não é tão útil assim. Vamos lá, eu vou dar mó bicudona nisso. Eu errei. Tá bom. Agora. Foi? Foi. Cara, eu tava assustada. Eu pensei que ia morrer. Você vai ter que se recompensar por isso. Eu sei, eu quero que você traga de volta meu Flower Jewel, que foi roubada por um corvo maldito. Se você fizer isso, eu te dou uma recompensa, ok? Eu já tenho. Eu estava esperando por você, médio. Eu estava tão entediada que eu achei que eu iria morrer. Você achou o Flower Jewel já? A joia da flor. Ih, obrigado, médio. Eu vou te contar todos os nossos segredos agora. Se você quiser ser nosso aprendiz, sua agilidade vai subir. Então, vamos. Tu
tudo bem, vamos mostrar o pé com nossos segredos. Alguém mais quer aprender outro segredo? Não, ainda não. Adeus. Se eu não me engano, ela ensina umas habilidades muito boas. Outra coisa que eu ia fazer também, que aproveitar que eu tava por aqui perto. E eu acho que eu vou usar ele no próximo lugar que eu for. Vou botar o lugar no grupo. Não sei quais são os requisitos, não. Milame não é aqui. Totalmente errado. Rick? O quê? Eu sinto como se conhecesse você de algum lugar antes. De qualquer maneira, o que você quer? Você quer que eu te ensine como lutar, certo? Sim. Se você quer ser meu aprendiz, você tem que ganhar mais ou menos 30 ou mais lutas sem descansar, entendeu? Apenas caras fortes podem se alistar aqui. Volte a qualquer momento, eu estarei aqui. Rick? O quê? Ah... Bem, ele falou que eu tenho que lutar 30 vezes sem descansar. E é isso que eu vou fazer agora rapidinho. Só pra liberar logo esse boss e botar o Gar pra treinar com ele. Bem, eu acho que terminei as 30 batalhas, né? Sem descansar. Não descansei até agora. Vamos lá, vou falar com o Falo. Pra ver se ele me treina agora. Que eu botar o Gar, porque tipo, o Gar tá no mesmo treinador que o Ryu. Ou seja, não vai ganhar habilidade no dobro. Mas tipo, o Ryu vai ganhar habilidade, é isso aí. Rick? O quê? Eu senti como se tivesse visto antes. De qualquer maneira, o que você quer? Você quer que eu te treine como lutar também? Você parece like, como você tivesse treinado bastante, né? Eu gosto como você aparenta. O que você acha? Eu vou te transformar no meu aprendiz. Vou deixar você brabo rapidinho. Então é isso aí, agora o Gar é isso. Gar, você é meu aprendiz agora. Alguém mais quer? Não. Volte a qualquer momento que eu estarei aqui. Então é isso. Agora eu acho que eu terminei de fazer. Não, tipo, tem mais uma. Um treinador daqui, né? Mestre. Que é aquela mina das armas. Você tem que ter 15 tipos de arma diferente. Eu não tenho. Então. Deixa isso pra depois. Em algum momento eu devo ter. Agora eu acho que eu tenho que ir para a cidade de Rafala. Ou Rafapala. Ih, agora eu nem sei mais o nome da cidade. É Rapala. Só que o RH eu não sei que desgraça de som. O som mais próximo que eu sei que RH faz é demissão. Vamos lá, sinto muito. Parece que o navio não voltará por um tempo. Depois que você resolveu os problemas com o farol, eu não sei o que dizer. Vamos ver outra maneira para você ir ao leste. Fale com o Guildmaster, Sinca. Ele o deixará usar a estrada. Porra, foi a primeira coisa que eu fiz, né, cara? Eu fui lá falar com o maluco.
Vou voltar aqui no I. Parece que o navio está com dificuldades e não posso fazê-lo voltar. Em uma situação como essa, o único caminho é a leste, é o Monte Zubo, mas, como sabe, a estrada está bloqueada. Mas temos um débito pela ajuda com o farol, então eu permitirei usar nosso atalho secreto. Sim, nós temos um atalho secreto, ele passa dentro do vulcão. Nós somos a guilda do porto. Aqui, pega essa carta. Ele vai deixá-lo usar o atalho da guilda do vulcão. Obtive a carta do Guildmaster. Há muito tempo atrás, havia uma estrada e usávamos para atravessar a montanha através dela. Era um caminho difícil, mas você chegará a leste. Obrigado, que Deus abençoe. Você encontrará a montanha a leste daqui. Volte se precisar de algo mais. Finalmente é isso. Vamos estar saindo desse lugar horroroso. Que desgraça de lugar. Não é pra cá. Tem uma coisa também que eu... Agora que eu lembrei. Eu tinha comprado pro gás isso aqui. É que é aquilo, por ele usar ataque de fogo, eu acho que isso significa que ele vai resistir mais ao ir no lugar de fogo, né? Não sei, ao menos é esse pensamento que eu tenho. Mesmo que ele não vá compensar muito nas habilidades, ele vai começar na porrada, ele é bom de porrada. Ah lá, me deixaram passar, nem precisei falar com ninguém. Não sei pra onde é que é, né, mas... Deve ser isso mesmo. Ah, pelo visto é. Ih, já começou com batalha. Vamos continuar seguindo. Opa! Caceta, tem que ter cuidado com essas paradas. É, aqui não tem nada, então tem que continuar pra cá. Não pode bater nesse cara, não. Todo mundo aguenta namorar a porrada dele, mas ela cai na hora. Não, então, se aqui é um caminho, então aqui é o caminho errado. E aqui é o caminho certo, então aqui é o caminho errado. Porque eu tenho que ir primeiro o caminho errado pra conseguir item. Porra. Só vai ficar me fazendo gastar AP de desgraçado. Na verdade, eu podia ter usado o Jolt normal mesmo, que eu acho que já matava. Vou começar a fazer isso. Porra, tem reprisa pro golpe que você nem acertou, sacanagem. Tinha que ter botado o Artemis Ring tirado da mão pra colocar nele. Demora. Ih, aqui também é outra entrada. Ai. É, gente, não. Não pise na lava. Ô, desgraça, nem. Será que tem alguma coisa pra lá? Não sei.
Mas, mãe, eu tenho medo de acordar igual o Marcos Mion. Então eu não vou pra lá, não. Não sei nem porque esses merdinhos aparecendo por aqui agora. Asbestos. Ah. Existe flame, então. Então vou botar no rio mesmo. Aqui tem um jeito de fazer uma parada pra você ganhar mais XP. Porra, tirou 38, mas não. O médico pra baixar, matar esse bicho aí. Tá quase morrendo. Quando você usa fogo nele, ele ativa. Aí se ele ativa, significa que ele vai usar os outros golpes dele lá. Só que, tipo, ele vai usar um ataque lá que, mano, tira muita vida. Mas se você matar ele antes, que não foi o caso. Sabia que ele tinha pouca vida? Aí eu vou ganhar muito XP. Aí 360 XP pra um bicho de lugarzinho é bom pra caralho. Se tem alguma coisa, eu não sei se vai cá para baixo tem. Ai, tá, isso faz com que meus controles fiquem ao contrário. Ring of Fire. Pô, fui no negócio errado. Isso aqui é bom também. Santa Panácea, que eu tava lá no inventário, que eu tipo nunca comprei uma, mas já ganhei em vários momentos, depois de batalha, achando nesse, quando eu entro nesses lugares pra, no mapa, né, pra poder sair na porrada com os bichos. Só acabou me dando uma grande ajuda. Opa, já subiu de level e não aprendeu nada, mas ficou bem mais forte, com bem mais vida e com bem mais defesa. Opa, esqueci que o jogo tá na merda.
Eu não comprei vitamina, não. Uma boa quantidade. Tá, pra lá não tem caminho. Pra cá também não. Opa, eu preciso disso. Independente do que seja. Porra, eu fudei muito. Mas é isso aí. Tô defendendo, cara. Se tiver sacando, mirando mais fraco. Ou tem raiva, às vezes ele tem raiva da Nina. Opa, descer aqui o andar. Escutou a voz do Blood lá no Crisium. Achou Miracle Jane. Flame Talons. É, acho que é pro Perco esse item. Só que também o HP do sumiu, foi pra zero. Agora eu acho que pra cá é o caminho certo. Na verdade, tipo, aqui na frente, assim que eu passar essa ponte, eu acho que vou estar enfrentando o boss desse lugar. E já tá, tipo, porra, vídeo pra caramba já que foi. Então vou finalizar o vídeo por aqui. No próximo vídeo vou estar enfrentando esse boss aí no negócio da lava. Então até o próximo vídeo. É nóis.